que eu vim lá da Oeste, tio. Onde pivete, vivi pivô. Eles vai e vem, vai e volta, só que tem quem foi, mas não voltou. Lá não haver vulto, atrás do vento, mas às vezes eles nada veste. Esperto é quem investe antes que as grades se fechem. E fechadura é cadeado, onde telha vira lona. Talento vira lixo, mas quando é dentro de asfalto de lama. E os sonhos, vixi. E os sonhos nem saem da cama, os menores entram em cana e outros não saem do coma, tio. Então tu coma antes que esfrie, se esquiva nas frias, se tu berreta não freia, pois dia de morte que esfria. E fumaça sobe, do boldo, do lixo, revolve onde meia volta e vou ver. O cadete parado, em frente à parada, onde a calada é gelada, nós só ouve rajada e o pranto de outra família frustrada. E os amigos, vixi. Os amigos nem fala, e eu nem sei porque tu achou que eles iam falar. É que lá, o som do vento ele vem igual o respiro da mãe terra. Onde nós tudo sente frio, mas não esfria a cabeça, João. Então pra situação não esquentar, nós até bebe uma polar. Pra mim tentar pular pilar onde eu pelei e consegui. Mas é que pela pele, puro papo, preto mesmo empinou pipa, tio. E eu tô puto pelo pila, mas pilaco pelo pano. Pene pelo pé, puro suco pegando, prego pegando no pé. Messias não começar com P. A pele do pregado é preta, patifaria, esses padrão. Podrão. Pra ser patrão é pra poucos, pros permanentes, pipoco, pra pouco poder. Porque pra poder ter poder, tem que poder, preto não pode, quem te disse, fi? Pode sim ter poder, porque preto de postura, perigo pra pilantra. Pilantragem eu tenho que pagar pelo pé que plantei, pensando em poucos, porém parei, porque pilantra pediu os porcos. Parei pra papiar, pude pontificar o papo e resultei que poesia era pra poucos onde eu puxarei pote parado, pilar e parada, mas não me julgue, truta, que eu sou dropê, não entendeu? É só dropar o D pro P pra tu poder se empapelar pela minha prod. É.